quebrou aqui. Alguma coisa quebrou no carro. Alguma coisa quebrou. Porque ele começou a perder a estabilidade para virar. Agora tá explicado. Pneu furou. Boa, muito boa. Nossa, isso é um acidente. Isso é um acidente. Nossa senhora. É mulher. Tá explicado, é mulher. Tá vendo? E depois eu falo que é piada. Não é, cara, é fato. Para morrer.
cá, rapaz. Pode...